É isso aí, galera. Vamos para uma questão da UFGD, Federal de Grande Dourados, 2020, matemática, questão de porcentagem. E ela diz o seguinte: segundo dados da Associação dos Produtores de Soja de Mato Grosso do Sul, a ProSoja/MS, e do Sistema de Informação Geográfica do Agronegócio, SIGA/MS, Mato Grosso do Sul colheu 12,16 milhões de toneladas de milho na segunda safra 2018/2019. Ok. Um volume recorde para o estado e maior que os 7,84 milhões de toneladas colhidas na safra 2017/2018. Esse aumento de produção permitiu ao estado alcançar o posto de terceiro maior produtor de milho na segunda safra, ficando atrás do Mato Grosso, 31,045 milhões de toneladas, e do Paraná, 13,497 milhões de toneladas. Aí tem a fonte. E a pergunta: considerando os dados apresentados, qual foi o aumento percentual da colheita de milho na segunda safra? Bom, aumento percentual, redução percentual, eu acho que é o que mais cai em termos de porcentagem, ou o que às vezes mais atrapalha, o que o aluno tem mais dificuldade. Se não for o que mais atrapalha, está lá no top, top 3, sei lá. É o que mais cai, tá? Aumento percentual. E tem duas maneiras: a prática rápida, para quem já tem prática, e a um pouco mais lenta, para quem ainda não tem tanta segurança e gosta de resolver as coisas de uma forma mais clara, talvez, tá? Vou resolver dos dois jeitos rapidinho. Então, se eu quero o percentual de aumento, basicamente ele quer saber quanto que é o percentual de aumento desse valor, quando ele passa a ser esse valor, certo? Então, percentual de aumento, a forma prática e rápida é você pegar o aumento e dividir pelo valor de referência, que normalmente é o valor inicial ou o valor antes, tá? Tem o antes e tem o depois. Então, vamos lá? Quanto que é o aumento? É pegar 12,16, subtrair 7,84 e aí dividir pelo valor de referência, que é o valor antes, 7,84, certo? E aí faz a conta, que eu estava olhando aqui eu já fiz essa conta, né, para não ficar maçante aqui a resolução. E essa conta aqui de cima dá 4,32. Essa aqui, 7,84, certo? Isso mesmo, 4,32. 7,84 e vai dar aproximadamente 0,55, que conhecemos também como 55%, o que dá o gabarito da letra C, certo? Agora, eu sei, tem gente que não gosta dessa fórmula, da parte pelo todo, aumento pela referência, e gosta da regrinha de três, né? A galera gosta da regrinha de três, porque fica de tudo no, na zona de conforto. Beleza, resolver, eu apoio total você fazer, ainda mais se não atrasar muito tempo. Só não pode errar. O que muita gente erra fazendo regra de três é quem é o 100%, porque você fica caçando alguém para ser o 100%, não é isso? E aqui você tem que perceber que na hora de fazer a regra de três, eu tenho que colocar, não tenho, né? Mas quase sempre aparece alguém fazer de outra cor, outra forma de resolver. 100%, né? É o tararã, e aí x% aqui é o tararã aqui, certo? E esse também é outra coisa que muita gente erra. Bom, x quem é? É o aumento. Estou pensando que x tem que ser o aumento, tá? Então, 100% acaba, você tem que lembrar que 100% é o valor de referência, é o valor antes, que é o 7,84 milhões, tá? Vou colocar aqui mid, milhões, ok? E qual que é o x? O x é o aumento. É aí que muita gente pode se atrapalhar. Aqui tinha que vir essa conta aqui, ó, que eu já fiz aqui em cima, deu 4,32 milhões. E aí você fizer essa conta, dá 4,32 vezes 100, dividido por 7,84. Essa parte daqui já sabe que dá 0,55. Aqui já vai dar direto 55, porque já dá em porcentagem. Outra forma que muita gente faz é pegar e colocar o 100%, não, colocar aqui no x% o valor total, 12,16.
Tá errado? Não, mas você tem que interpretar o resultado, não vai dar a resposta de cara. Se você pega aqui, porque o aluno quer colocar algum dado que esteja na questão, tem que estar no enunciado, o que eu desaconselho totalmente ter esse vício. O jeito é você entender o que significa, mas tá bom, você colocou aqui 12,16, colocou esse aqui, já que você sabia que 74 é o referência, que era o 100%. O que que vai dar aqui? Vai dar 155%. Aí você tem que perceber que se o resultado deu que esse valor é 155% desse, é porque teve um aumento de 55. A maioria até acerta, mas tá ali, tem que tomar cuidado, tá? Tem que saber onde está pisando. Então, esse jeito da conta aqui de fazer a fração, eu acho bem mais rápido, bem mais prático. Mas se você é o fã, não abre mão de carteirinha da regra de 3. Ela, para esse problema, também serve com as devidas ressalvas de tomar muito cuidado em quem é o 100% e quem é o X%. Combinado? É isso aí. Espero que tenham gostado, espero que tenham aprendido. Continuem praticando e até a próxima resolução comentada.